também. Conheci hoje Maria. E já tô inscrito no canal dela. Fala agora, pra galera se inscrever. Mais tarde eu vou ver os vídeos. E se vocês quiserem, se inscreva também. Oi, gente, bom dia. O último vlog não deu muito certo, assim, as coisas não estão se encaixando direito. E aí quando as coisas não se encaixam direito, geralmente eu costumo desistir. Então, não quero desistir dessa vez. Tentei gravar um vídeo ontem, que foi um vídeo sobre encontrar apartamento e tal, nananana. A internet parou de funcionar, não conseguia ter acesso ao roteiro. O cartão SD simplesmente não quer mais ler no meu computador. Então assim, depois que eu aconselhei isso, eu fui deitar e fingi que nada não existia por algumas horas. Foi bem ruim mesmo, entendeu? Mas eu não quero desistir do meu canal. Apesar da vontade racional de desistir, eu não quero desistir, entendeu? Porque, véi, é muito fácil desistir, sabe? Porque dá muita vontade mesmo. Assim, racionalmente, eu sei que eu não quero, entendeu? É isso aí. Eu fiquei com tanta raiva que eu falei, véi, vou vender essa porra dessa câmera. Não quero mais saber de câmera não, eu gravo com o celular mesmo. Mas eu sei que a imagem da câmera é muito melhor. Mas na hora da irracionalidade, a gente fica pensando mesmo. Enfim, hoje é segunda-feira, eu tentei dormir cedo ontem, consegui dormir cedo, parana. E aí simplesmente, tipo assim, como eu deitei no momento que eu não tava com tanto sono assim, eu fiquei muito tempo na cama rolando pra um lado e pro outro. E aí o piercing magoou, porque em algum momento, sei lá, o que foi que eu fiz. Chega quando eu piscava todo virado ao contrário, aí magoou, amanheceu doendo que só pula. Lavei, passei um soro, mas tá tudo certo. Hoje é segunda e aí a minha chefe da defensoria entrou de férias. Sabe que eu estava em dois estágios, né? Só que por que eu estava em dois estágios? Porque um estava acabando e aí eu já estava desesperada para ter outro. Aí eu já fui arranjar outro. Minha chefe da defensoria entrou de férias, então eu só tenho mais uma petição pra fazer, que é que eu tô terminando agora. E aí eu tô de férias praticamente, porque vai ter o supervisor dela pra chegar. Só que da última vez que ele veio ficar, tipo, que ele veio me supervisionar, ele nem mudou nada. Então assim, eu acho que eu já tô de férias. Véi, olha quantos vídeos eu organizei pra gravar. Eu tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 vídeos. 15 vídeos marcados pra gravar. E aí o primeiro que eu gravei já deu errado. Então assim, a vontade é de desistir. Mas eu tenho que continuar. Porque se eu comecei, eu tenho, entendeu? Entendeu? Eu tenho que continuar. E aí meu canal foi monetizado, mas eu não ganhei nada ainda, porque tem que formar 100 dólares pra eu ganhar. E até agora eu cheguei em 20 dólares. 20 dólares é muita coisa. 2 vezes 5, 10. 100 conto já, né? Mas até agora não recebi nada. Não recebi nem a carta lá do YouTube. Mas quando eu receber o dinheiro do YouTube, eu vou trocar de cadeira. Porque minha cadeira... Deixa eu marcar outra bagunça. Porque minha cadeira, gente, tá toda... Tem que usar a toalha em cima dela. E aí a mola dela que fica embaixo também tá quebrada. E aí a cadeira fica descendo toda hora. Enfim, mas pelo menos eu tenho uma mesa agora, não é? Vocês querem ver a mesa? Vou mostrar aqui. Ah, não, fala sério. Tá muito lindinha, não tá, não? Tem umas bagunças aqui embaixo, mas assim, finge que não. Ela tava meio sem nada assim na parede. Eu botei umas fotos aqui. Foi do álbum de geladeira que me mandou esse quadro que muita gente pergunta quem fez. Foi o Felipe, gente, meu namorado. Tem também um quadrinho aqui. Café. Você pode dormir quando você morrer. Várias garrafas, porque isso é realidade. Café, café, água. E é isso. Mas enfim, vamos se acompanhar aqui. Vamos me acompanhar do meu dia. Cadê a galera que passou meu alfabeto agora? Vou mostrar aqui meu mês pra vocês. Você sabe que eu uso o Google Calendar e tal. E aí, uma coisa incrível que eu aprendi. Você pode tirar, por exemplo, uma... Tipo, você bota tudo na mesma coisa. Entendeu? Aí fica menos sobrecarregado. É top. Bem-estar não tem nada. Só mal-estar. Eu botei o calendário de matrícula aqui na faculdade e tal. As aulas voltam dia 9, tá vendo? E esse semestre vai ser presencial. Ô! Oh, presencial o quê, né? Vai ser EAD. Tô doida. E aí, esse semestre, eu me matriculei em Direito de Família, Direito Processual Civil 3, Direito Processual do Trabalho 1, Direito Processual 2, Penal. Rafa Maria, como Direito Processual? Processo Civil, Processo Trabalho, Processo Penal, misericórdia. Prática Jurídica Civil e Direito Empresarial. É o meu sétimo semestre, finalmente, porque eu estava um ano e meio empacada no sexto semestre,
por causa da pandemia, entendeu? Então, assim, eu tô muito feliz que agora finalmente tô no sétimo. E aí, cara, é isso. O próximo ano eu tenho já oitavo e nono. Eu tenho que ver meu TCC, né? Tipo, a gente quer do BI, se acostuma a não ter TCC. É uma merda, porque agora eu tenho que pensar o que vai ser meu TCC. Mas eu acho que eu já meio que sei. Tipo assim, eu sei qual é a área que eu quero fazer meu TCC, entendeu? Mas eu não sei qual vai ser o tema ainda, não. Não gosto de direito penal, provavelmente vai ser direito civil. Provavelmente não, eu sei que vai ser direito civil. Mas é de uma coisa específica que eu não quero compartilhar agora, porque vai com mudo de ideia, entendeu? E aí eu vou ter que, entendeu? Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante. Mas assim, offline. Eu gosto de mudar de ideia, só que pra ninguém me cobrar que eu mudei de ideia. Vai que eu faço um TCC de direito penal, entendeu? Mas assim, eu não vou fazer. Enfim, já tô aqui viajando. Sun punks laughing, and we're alive, burning cry. Amei sair logo de manhã, porque, porra, ainda é super cedo e eu preciso fazer várias coisas hoje, só que isso eu já tirei da minha lista. Bem feliz, na verdade. Tô com fome, fazer uma comida e trabalhar, né? Recebi mensagem agora do meu supervisor do Tribunal de Justiça. Ah, porque assim, o Tribunal de Justiça tinha voltado presencial. Só que a gente tava fazendo revezamento, né? Porque isso é eu e mais duas estagiárias. E aí eu tava com medo de precisar ir todo dia, mas não vou precisar ir todo dia. Vai continuar o mesmo revezamento de home office e casa. Bem melhor, né, velho? Porque ir todo dia eu não tenho nem roupa mais pra ir pro trabalho. Enfim, tô feliz. Vou tomar banho rapidão e trabalhar logo. Oi, voltei, lavei o cabelo e eu estou me sentindo simplesmente uma mulher capaz de resolver todos os problemas do universo, entendeu? Eu sou capaz de conquistar o planeta. Esse é o sentimento. Eu queria poder me sentir assim todos os dias, mas eu tenho muita dificuldade de dormir cedo, velho. Tanto que ontem eu deitei, tipo, 10 da noite, eu desliguei tudo, eu fiz, não, agora eu vou dormir. Só que, porra, minha cabeça fica a 1 milhão por hora. Eu não consigo dormir, tipo, eu fico rolando, tanto que eu magoei o piso, né? Eu falei já. Porque de tanto que eu me mexi, eu acordei, minhas coisas tava tudo jogado no chão, os travesseiros, o lençol. Eu não sei o que acontece, não. Eu fico muito agitada de noite. Só que, tipo, é incrível como um hábito que eu sei que é ruim pra mim, eu sei como resolver, que é dormir cedo, eu não consigo fazer, velho. Porque, sei lá, minha cabeça... Vamos à reforma. Eu vou trabalhar, que é melhor. Tried to shout, but when in doubt, the facade of the sea stormed back at me. Já comi, já saí pra andar, já trabalhei, e agora eu faço o quê? Tô perdida. Acho que eu vou tentar regravar o vídeo que eu gravei ontem, deu errado. Eu vesti minha blusinha bonitinha, passei rímel no meu olho. Regravei o vídeo de como encontrar apartamento, então vai sair em breve, talvez já tenha saído, não sei. Enfim, 2h20 da tarde ainda, meu Deus, que dia produtivo, como é que pode? Eu não sei mais nem o que fazer. É tudo férias, né, velho? Eu tô curtindo minhas férias lá na praia, sei lá, o que é que se faz nas férias, eu... Eu tava aqui escrevendo e Carlos veio falar comigo. Dá um tchauzinho, Carlos. Oi, Maria. E aí, tudo bem? Conheci hoje, Maria. Já tô inscrito no canal dela. Fala agora, pra galera se inscrever. Mais tarde eu vou ver os vídeos. E se vocês quiserem, se inscreva também. Olha, dentro dessa fada, eu sou agente de limpeza urbana, Carlos. Fora daqui, você me siga lá no TikTok também. Ah, ia falar seu TikTok.
Depois eu falo. Pronto, aí você manda, comenta lá que eu coloco aqui. Valeu. Sigam o caso no TikTok, tchau, galera. Tchau. E aí, filhas? E aí, filha? Tô esquentando muito frango aqui. Tô com fome, né? Fazer uma farofinha. Vem uma coisa que eu tenho gostado de comer. Alface. Eu nunca gostei de comer alface. Eu acho que é uma, sei lá, uma folha que não enche, não tem, sabe? Não tem graça nenhuma, mas assim, a graça do alface é você pegar ele e usar ele pra comer outras coisas. Isso eu aprendi no Instagram, vendo a vida de pessoas de outros países. Vai, vai. E muita gente faz isso com alface, com repolho. Porra, e é massa, véi. Dá todo um, sabe? Um sentimento diferente. Tem muito comentário no canal que eu ainda não respondi. Coisas sobre a faculdade, sobre estágio, não sei o quê. Então, eu quero tirar um tempo, assim, toda semana pra conseguir responder. Porque se for responder na hora que comentam, eu me passo demais. Então, acho que eu vou jantar fazendo isso. Inclusive, hoje foi um dia muito bom, velho. Tem sido, né? Ainda não acabou o dia, mas... Tem sido um dia muito bom. E geralmente... minha calcinha ali, opa! Hoje foi um dia muito bom. A gente tá sendo um dia muito bom. Tô feliz. Tava tendo uns dias bem ruinzinhos, viu? Bem ruinzinhos mesmo. Mas hoje tá sendo top. Fico besta como sair de casa e fazer qualquer coisa. Me deixa extremamente esgotada. E a minha forma de recarregar é assistindo série. Sempre. Eu tenho que ficar na cama assistindo série. Não importa, pode ser um episódio só. Mas em algum momento, pra recarregar, vou derramar isso nesse caminho. Eu sempre preciso recarregar. Sempre, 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 sempre. Engraçado, né? Que eu tô de férias. Sabe o que eu queria de verdade? Eu queria 30 dias sem pensar em nada. Completamente alheia do universo. Em algum lugar, assim, sei lá, ir pra Boipeba e alugar um lugar, assim. E ficar lá sem contato. Não com ninguém, né? Eu tenho que falar com minha mãe. Queria que meu namorado fosse comigo, óbvio. Mas assim, sabe? Sem nenhuma obrigação de fazer nada. É o meu grande sonho, sério. Eu acho que desde quando eu comecei a estagiar, que foi em... Eu comecei na Rede Gerar, eu fazia projeto de extensão lá. Em 2018. Nunca tirei férias. Tipo, férias, férias mesmo, férias, sabe? Longas e tranquilas e... Sempre que eu tiro férias da defensoria, né? Fiquei 2 anos na defensoria. Eu sempre tinha alguma coisa pra fazer, eu tinha alguma coisa pra planejar, eu tinha que me mudar, eu tinha que... Era sempre alguma agonia. E aí eu tô de férias, né? Eu tô de férias agora da faculdade até o dia 9 de julho, agosto. Até o dia 9 de agosto. E aí eu acho que hoje foi um dia bem de férias. Tipo assim, tudo bem que eu tive que fazer os trabalhos do Tribunal de Justiça, da defensoria, mas foi bem rapidinho, velho. Eu terminei cedo. E eu senti que o dia hoje foi bom, sabe? Eu tinha obrigações pra fazer, eu tinha coisas pra fazer. Mas eu não me senti pesada, eu não me senti... Sabe, foi um dia muito bom. Foi um dia bom mesmo. Fiz um chocolate quente, porque, sei lá. Por mim, ó, é 7h20 agora. Por mim, eu já tirava meu soninho aqui. Já tô morrendo de sono. Mas como eu me comprometi a responder os comentários do canal, vou responder. Vou tomar meu Nescau e vou dormir feliz hoje. Tô muito feliz. Meu piercing já parou de doer. Não inflamou nem nada, tá de boa. Mas é isso. Tô feliz, que dia bom, véi. Finalmente, porra. I'm nothing without you. I'm nothing without you. Girl, I'm lost without you. I swear I'm lost without you. All I think about is you. E respondi um bocado de comentário. Agora já é 8h44, então eu vou... Eu não jogo no GTA. Inclusive eu baixei GTA, véi. Eu estou jogando RP agora. Então é isso, vou dormir. How many times you gon' run in circles? You can't keep on running from the truth. Go ahead and let them haters take a shot. You know I love is bulletproof. All they tryna do is drink energy. Now it's time to recoup. I know they piss you off, got you hot. I'm loving how you play it like it's cool. Ever since you elevated, now they